Palavra de vida eterna do Evangelho de São João, capítulo 11, versículos 3 a 7, versículo 17, versículo 20 até 27 e 33 a 45. Naquele tempo, as irmãs de Lázaro mandaram dizer a Jesus: Senhor, aquele que amas está doente. Ouvindo isso, Jesus disse: esta doença não leva à morte, ela serve para a glória de Deus, para que o filho do homem seja glorificado. Jesus era amigo de Marta, de sua irmã Maria e de Lázaro. Quando ouviu que ele estava doente, Jesus ficou ainda dois dias no lugar onde se encontrava. Então disse aos discípulos: Vamos de novo para a Galiléia. Quando Jesus chegou, encontrou Lázaro sepultado havia quatro dias. Quando Marta soube que Jesus tinha chegado, foi ao encontro dele. Maria ficou sentada em casa. Então Marta disse a Jesus: Senhor, se tivesses estado aqui, meu irmão não teria morrido. Mas mesmo assim eu sei que o que pedires a Deus, Ele te concederá. Respondeu-lhe Jesus, teu irmão ressuscitará. Disse Marta, eu sei que ele ressuscitará na ressurreição no último dia. Então Jesus disse: Eu sou a ressurreição e a vida. Quem crê em mim, mesmo que morra, viverá. E todo aquele que vive e crê em mim não morrerá jamais. Crês isto? Respondeu ela: Sim, Senhor. Eu creio firmemente que Tu és o Messias. Quando Jesus se encontrou com Marta, com Maria e a viu chorando, e também todos os que estavam com ela, estremeceu interiormente, ficou profundamente comovido e perguntou: Onde o colocastes? Responderam: Vem ver, Senhor. E Jesus chorou. Então os judeus disseram: Venham ver. Vim, vede como ele o amava. Alguns deles, porém, diziam: Este que abriu os olhos ao cego não podia ter feito com que Lázaro não morresse? De novo, Jesus ficou interiormente comovido. Chegou ao túmulo, era uma caverna fechada com uma pedra. Disse Jesus: Tirai a pedra. Marta, irmã do morto, interveio o Senhor, já cheira mal, está morto há quatro dias. Jesus lhe respondeu: Não te disse que, se creres, verás a glória de Deus? Tiraram então a pedra. Jesus levantou os olhos para o alto e disse: Pai, eu te dou graças porque me ouviste. Eu sei que sempre me escutas, mas digo isso por causa do povo que me rodeia, para que creia que tu me enviaste. Tendo dito isso, exclamou com voz forte: Lázaro, vem para fora. O morto saiu atado de mãos e pés com os lençóis mortuários e o rosto coberto com um pano. Então Jesus lhes disse: Desatai-o e deixai-o caminhar. Então muitos dos judeus que tinham ido à casa de Maria e viram o que Jesus fizera, creram nele. Irmãos e irmãs, Jesus nos dá o pão da vida. Ouvimos o Evangelho da Samaritana há poucos dias. Jesus é a luz do mundo, o Evangelho da cura dos cegos de nascença. Hoje, nós aprendemos que Jesus é ressurreição e vida. O Evangelho de hoje é riquíssimo, porque nos aponta para o coração da nossa fé: Jesus é ressurreição e vida. Mas eu quero lhe propor uma coisa muito simples. Jesus ressuscitou Lázaro, fez voltar a vida nessa terra, era como que uma figura, um anúncio da sua própria ressurreição. Mas o que me chama a atenção hoje e quero colocar no seu coração é o quanto ele se mostrou humano. Ele se empolgou, ele ficou comovido, porque era um amigo que morria. Ele já tinha ressuscitado. A filha de Jairo, ou o filho da viúva de Naim, mas agora é um amigo, é amigo do peito. É nesse clima de amizade, de caridade, de intimidade que Nosso Senhor nos revela as verdades da nossa fé. Ele é a ressurreição e vida e quer mostrar a você e a mim, como amigos, amigos do peito, a força dessa sua ressurreição. É palavra de vida eterna.